Beto da Barra Music TV, com meu amigo Thiago Zalinski. E aí, Thiago, Beto? Beleza? Você é estrateiro, né, cara? Estrateiro. Sou estrateiro. Sou guerreiro. Sabe aquela música? Já começamos com trocadilho nota zero. Puta, assim que é bom. Tá aí, e aí, cara, tudo tranquilo? Tudo na paz. Estamos aqui hoje para falar da estrela da companhia, né? A minha Classic Vibe da Squire, que já pediram muito pra gente fazer o vídeo dessas guitarras. Uhum. São, acho que é o next level que a Squire alcançou, né? Já chego aqui nesse vídeo convidando vocês para assistir a entrevista com o Brandão. Ah, legal, Beto. Você assistiu essa entrevista? Assisti. O Brandão, ele cuida da Fender aqui no Brasil desde o começo dos anos 90, supervisionou a fabricação da Fender lá na Amazônia. E a gente contou a história da Fender sobre um prisma bem interessante, que é números. Uhum. A gente contou praticamente a história da Fender através da economia, que é o número de guitarras fabricadas. Então, deixa esse convite aí. Mas a estrela dela, a estrela de hoje é ela, né, cara? Isso aí, cara. Classic Vibe. Bom, como o Beto falou, eu sou estrateiro profissional. O modelo Strato, para mim, é o modelo mais ergonômico, o modelo que tem mais opções de timbre de todos. E o grande lance, o grande barato dessa Classic Vibe, dessa série, é que ela tem, com total fidelidade, os timbres de Strato clássicos que você precisa, por um preço muito, mas muito convidativo. Sim, sim. A vantagem da Squire é que ela pode usar todas as patentes que a Fender possui. Exato. Eu não sei ao certo se a largura do braço é patenteada, não deve ser, mas ela usa exatamente a mesma largura do braço das guitarras que construíram a história. Legal. A história do rock, né? Já dando um spoiler para vocês, do vídeo do Aldo Brandão, Squire não tem nada a ver com aquela primeira guitarra Squire. Squire, não. Squire com E. Squire com E no começo. Não tem nada a ver. Squire foi uma marca que o Léo Fender comprou nos anos 60, ou no começo dos anos 70, de acessórios. Exato. Comprou e botou numa pasta. Quando eles decidiram fabricar uma guitarra para combater as cópias chinesas, e na época não eram nem chinesas ainda, né, eram coreanas, lançaram a marca Squire, que realmente agora tá bombando. E tá para chegar agora no YouTube a linha Contemporary. Legal, hein? Essa legal, é bem legal. Sempre bem legal. Que eu vou perder um dinheiro na barra de música. Guitarra com Floyd Rose, mão invertida. Bem anos 80, né? Legal. Inclusive, convido vocês também para assistir o vídeo da minha guitarra Fender. Ah, verdade. Que é Contemporary. E é Contemporary ela. Igual o baixo, né? Igual o baixo. Isso aí. Então, tá o card aí pra vocês verem. Aí. Vamos partir pra segunda parte do vídeo. Vamos nessa. Vamos só um clean dela, vamos explorar bem isso, né? Lógico. Cara? Os vídeos agora tem um roteirinho, tá, galera? Vocês já perceberam, eles vão ter sempre um padrão. Estamos sempre assistindo a sexta. Posso pedir uma coisa pra você? Pida. É posição 4? Posição 4, vamos nessa. Sem pensar besteira, hein? Olha esse Beto. Essa foi boa. Foi boa. O problema é que foi boa, né? Aí, né? Thank you.
sonzeira, né, bonito, cara? Bonito, né? Bonito. Só explicando pra vocês aqui também a cadeia de sinal. Vocês ouviram aí um chorus e um delay e tudo mais. Bom, a gente tá... A gente sai aqui da guitarra e entra no Crusher da Moore. Depois a gente tem um Tube Screamer Mini da Ibanez. E aí a gente entra na seção de modulações e ambiências. A gente tem um Chorus Ensemble CS5 da Boss, um pedal clássico. Muito, muito extensamente utilizado aí por grandes nomes. E um Heckel da Moore. A Moore é sempre recorrente nas nossas vidas, né? Na nossa vida. Um abraço para Abro. Eu sempre vou fazer assim certo em todos os vídeos. É, vai pro Tibaca, né? Que é o Mesa Blue Mark 525, caixa Vox, microfone audio-técnica. É importante, ele tá ali quase centralizado, né? No alto-falante. Isso aí. É um dedinho e meio de distância, né? É, repetindo aqui uma dica que o Kadoka deu pra gente, que assim, se você gosta de um som clean, mete o microfone no meio. Uhum. Se você gosta de um... Na ponta. Agora, se gosta do high gain, né? Do meio intermediário, joga pra borda isso do alto-falante. Você pegar o Robertinho, quando chega aqui, sempre bota ali, mete ali, eu fico olhando, sempre bota igual. Mestre Robertinho. É, manda um abraço aí pro pessoal da Pride aí, que tende a gente dar muita força pra gente. Eles dão combustível pra gente. Eles deram combustível pra gente numa crise fiscal que a gente teve aqui, que, enfim, não tem como agradecer. Legal. Agora faz o som realmente clean dela, por favor. Cara. Claro. Essa posição 4 é maravilhosa, ela tem meio que um chorus natural, né? Sim. Joga esse lá na 1zão mesmo pra gente fazer um. Um agudão? Fazer um, ou fazer um twang. Um twang. O que seria twang, produção? É o mojo. É o mojo. O twang é o mojo. Você vê que a produção explicou uma coisa. Explicou um termo com outro termo. Vamos nessa. Felipe Armando, diretor executivo do canal. Diretor assim, executivo e. É genial, assim. Quando você isso. Não souber de alguma coisa, vê uma palavra difícil pra explicar. Isso. Que aí vai parecer além de. Ou outra que ninguém sabe explicar. É legal. Exatamente. O mojo. Isso. O Felipe é o cara que empresta dinheiro pra gente também. Twang é uma onomatopeia. Eu nem sei o que dizer isso, mas ficou bonito. Você onomatogato. É onomatopeia. Onomatopeia. Onomatopeia? Porque veio a piroca na minha cabeça. Isso. Vai. Twang é nada mais, nada menos que o americano, ele gosta disso, né? Knock é o som da batida, né? É traduzir o som em palavras, né? Isso. O que seria um twang? Seria esse timbre mais estalado, né? Mais anasalado, né? Essa coisa do... Da posição 1, inclusive, ele fica bem proeminente, né? Tem a posição 2, e já fica uma coisa meio Mark Knopfler, né? Aproveitando aqui já anunciar aqui, talvez você não saiba, você não lembre, mas a gente vai ter nesse mês de novembro agora, um dia que a gente só vai gravar Fender. Ah, legal. Com amplificadores Fender. Como já é tradução, depois do som clean, a gente vai falar agora das especificações da guitarra, isso. Né? Ela é Corpinalda. A pintura de gloss poliéster, né? Isso aí. O braço em meio, por formato em C, é um braço confortável, né? Muito confortável e um pouco mais fino do que o braço convencional de Strato, o que me agrada muito. É, o neck plate de 4 parafusos tradicional, né? Uhum. E o que você acha desses trastes aí médios aí? O que você acha? Médio jumbo, né? É, Beto, ele é médio jumbo. Eu sou usuário de traste jumbo, mas esse traste médio jumbo, ele tá assim... o braço, o conjunto da obra é muito legal, né? O braço é muito confortável. E o traste é muito confortável também. Acaba sendo uma guitarra... Sem rebarba, de né? Fácil, sem rebarba nenhuma. O capricho na colocação dos trastes aqui, no acabamento da guitarra, é incrível. O padrão Fender, né? Que a gente já conhece. E esse shape Modern C? Modern C? O que você fala, né, dele? Que você... chama? Ah, ele é um shape que encaixa melhor, né? O Modern C, ele tem essa coisa de... As suas mãos vestem melhor o instrumento. Foi bonito isso. É legal, gostei disso. E esses caps aí, que é o motor que a gente chama de motor da isso guitarra, aí. Né? Bom, som clássico de Strato, né? E captadores em Alnico. Não é isso? Isso, o nome do legal. Captador é Custom Vintage Single Coil. Custom Vintage, isso aí. Toda a linha Classic Vibe vem com Alnico e Alder, vem, né? Vem com Alnico e Alder, que é uma combinação matadora para som de Strato, né? É aquele som que você tem na sua cabeça de Strato, tá aqui. Muito, muito, muito claro. Uma coisa que a Fender fez, ela fez uma pesquisa e determinou assim que 70%, eu não lembro o número exato, mas muito alto, assim, acima de 70%,
das pessoas dizendo que a cor é um fator preponderante para a decisão da compra da guitarra. É mesmo? E a partir disso, a Squire, nos últimos 5 anos, ela praticamente quadruplicou a quantidade de cores. Opções, né? Hoje você vê cores maravilhosas na Affinity, que não tinham. É verdade. E, então, a Fender está tomando muito cuidado nisso. Você, como lojista, ou maior lojista do Rio de Janeiro, um dos melhores, qual talvez. Um dos melhores, talvez. Pronto, beleza. Qual que é a cor? Melhor. Gente, é o melhor. Qual que é a cor que sai mais aí? Qual que é a cor que sai mais, cara? É uma boa pergunta. Felipe Armando, além de ser o diretor providencial do canal, aí, qual que você acha, Felipe? É difícil. A gente pegou a Burgundy num preço muito bom. A Burgundy Mystic era um preço muito bom. Tem uma cor chamada Sherwood Green. Que é Sherwood Green? Sherwood Green, a gente comprou uma cor chamada Burgundy, comprou mais de 40 guitarras. E foi tudo? Tava num preço muito bom. Uhum. Tava 60% do que custa. Oh, que maravilha, hein? E aí vendeu muito bem, cara. Legal. Ah, continuando aqui, a Ponte Vintage, né? Uhum. A Ponte Vintage. Seis parafusos, um clássico do Strato. Cara, não tem muito o que falar das configurações de corpo dela, né? Ela é o que a gente gosta de chamar de workhorse, né? Uma guitarra pra você ter pra vida inteira. Se você, de repente, quiser customizar com alguma coisa mais pra frente, é uma possibilidade. Eu particularmente gosto do timbre dessa guitarra stock, com esses captadores, com essa configuração, com essa ponte. E é uma guitarra que você compra e não tem nenhuma preocupação. Ah. É importante sempre ressaltar que todas as guitarras compradas aqui na loja Barra Music, tanto física quanto via internet, elas já saem com uma regulagem básica, tá? Então você pode comprar a guitarra, pegar e sair para tocar, para fazer show, para gravar, tocar no seu quarto, fazer o que você quiser. Essa é uma das razões que todo mundo fala tão bem da Barra Music. Exatamente. Aí. Agradecer aos nossos luthiers aí, o Rafael Dário e ao Leonardo Biso, que trabalha muito bem. Isso aí, pós-venda. Eu vou pedir pós-venda do Felipe aí, sempre atento aí. E pedir licença poética agora para falar do escudo Salsicha. Salsicha? É. É mesmo? Porque uma vez que tinha um funcionário aqui que ligaram para cá e o cara falou que o estúdio era Salsicha. O escudo Salsicha? Como assim? É, não é? Em vez de sanduíche ele confundiu. Salsicha. Então, a partir de hoje, vamos falar escudo Salsicha. Me dê essa licença poética. O escudo de salsicha, tortoise, é verdade, cara. Só que o cara era nosso amigo e falou, cara, eu liguei pra tua loja e o cara falou que o escudo era salsicha. Depois dos captadores hambúrguer. Os caras só pensam em lanche, bicho. Vamos fazer um Masterchef Guitar? Masterchef Guitar, isso é uma boa, hein? É, então, cara, isso tem mais de 10 anos também, né? Mas ficou marcado, né? Bom, vou fazer aqui um riff meio de purple, né? Vamos aproveitar que a gente tá de Strato. E com um cruncher ligado da Moa, e vou passear um pouco pelos captadores para vocês sentirem a sonoridade e a dinâmica, certo? Vamos lá. Show de bola. Legal, né? Deu pra perceber que ela respeita bastante a dinâmica e os captadores têm a sonoridade bem peculiar de Strato e com a relação de ruído assim bem baixa. A gente tá de single, a gente tá numa sala que tem bastante luz e isso provavelmente traria bastante ruído. Não foi o que aconteceu, o nível de ruído aqui é o aceitável para um Strato. Olha, então, e a gente tá usando aqui um pedal high gain, eu acho que bem legal. Tem 25, tava contando aqui, 25 aparelhos eletrônicos ligados aqui nessa sala. Então, 25 mais um ar-condicionado. Então a rede, né, puxaria. Exatamente. Bastante. Né? Você falar que aqui no Rio de Janeiro é um caos. Não, 25 não, 26, 27, 28, 29. Exato, fora as outras coisas, né? Galera, deixar um recadinho pra vocês aqui. Assinar o canal da Barra Music, por favor, assina o canal. A gente tem muita visualização e pouco inscrito. A gente precisa dessa... É isso aí. Nessa moral, a gente pra continuar crescendo. Você falar isso, a gente passa por isso no Tony Busters também. A gente até tem uma quantidade boa de inscritos, mas a gente tem muito mais visualização do que inscritos. Às vezes os caras têm preguiça de se inscrever. A gente tem 4 vídeos mais visitados aí, mais de 80 mil views e tem... Mas enfim, demais. Devagarzinho a gente chega lá. Se inscreve aí, cara. Para o que você tá fazendo aí agora. Tira o dedo do nariz.
Tira o dedo do nariz. Se inscreve aqui. Mas a meleca não pode ficar no mouse. Se bem que não usa mais mouse, né? É verdade. Não é pode verdade. Ficar 40, no último. 48% da nossa audiência é no celular. Mas então, Valeu. Se inscreve no canal da Barra Music. Segue a gente no Instagram. Isso aí. É, arroba loja Barra Music. Arroba loja Barra Music, isso. Isso segue o Tony Bustas. Isso. E Fender Brasil tá com uma rede social bem legal também. Ih, legal. Só seguir lá no Facebook, tem bastante coisa. Isso aí, galera. Vamos finalizar o vídeo agora aqui. Assina o canal. É, vamos fazer não. aquela sexta corda em ré? Música.